Estamos de volta, continuando a resolver, Escola de Sargentos Especialistas da Aeronáutica 2018 para 2019. Com um fio de arame, deseja cercar dois jardins, um circular de raio 3 e o outro triangular, cujo perímetro é igual ao comprimento do perímetro anterior, né? Ao perímetro do círculo, faltou esse detalhezinho ali. Considerando π igual a 3,14, para cercar totalmente esses jardins, arredondando para inteiros, serão necessários pontinhos, metros de arame, 4 itens. Vamos ver qual deles é verdadeiro? Vamos lá, gente. É importante lembrar aqui, né? Qual é a formulazinha que nos dá o comprimento da circunferência, né? O comprimento da circunferência é dado por 2πr, perfeito? Esse r é o raio, tá certo? E ele fala que o π é 3,14. Olha só o π aqui, o π como um número, né? Uma decimal exata, 3,14 com apenas duas decimais. O π, a gente sabe, é um número irracional, né? Mas ele aqui está representado de forma racional na forma de uma decimal exata. Perfeito? E como é que eu vou achar o comprimento, então? É 2 vezes o π vezes 3. Então, eu tenho 2 vezes 3, 6 vezes o π. Isso vai me levar a 18,84. Esse é o comprimento de quem? Da parte circular, né? Do comprimento da circunferência, né? São dois jardins, um é circular. Então, o comprimento desse jardim circular seria 18,84. Ele falou, né, que ele vai também fazer, vai cercar também um triangular, né? E ele fala que esse triângulo tem o mesmo perímetro do círculo. E aí fica simples, né, gente? Círculo mais triângulo, é isso que ele vai gastar para cercar, não é? 18,4 e novamente 18,4, já que eles possuem o mesmo comprimento, perfeito? 18,4 mais 18,4, isso vai dar 37,68, que a gente vai aproximar para quanto? Para 38 metros, lembra? Ah, não pode ser 35, não pode ser 30 nem 29, é 38, perfeito? 37,68, ele pediu para arredondar, arredondando para inteiros, arredondando para inteiros eu terei 38 metros, resposta certa é a letra D, D de dado. Mais uma questão resolvida, quem lhes falou? Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. São mais de 320 páginas especializadas na matemática do ensino fundamental. Um detalhe importante, né? O nosso site é 100% gratuito, então você fica livre para estudar quando puder, quando quiser. Até lá, gente. Matemática do ensino fundamental completinha para você, 100% gratuito. Você está no portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis e por aqui também, gratuidade está em alta, né? Nós já temos alguma coisa em torno de 2.300 videoaulas, gente, é muito conteúdo gratuito à sua disposição. Se você gostou dessa videoaula, eu te agradeço, podendo dar um like, né? Vou te agradecer também se você puder se inscrever em nosso canal e vou te agradecer ainda mais se você puder passear um pouquinho, né, por essas 2.300 videoaulas. É muito conteúdo também gratuito à sua disposição. Então são questões, por exemplo, da escola de sargentos especialistas da aeronáutica, questão do fuzileiro navais, questões dos aprendizes marinheiros, questões da EPICAR, questões do Colégio Naval, questão do CEFET, né, do IFRJ, questões do Enem, questões de concurso público, questões de vestibulares. Gente, é muito conteúdo gratuito à sua disposição. Perfeito? Não deixe de se inscrever no nosso canal. Dá essa força ao professor Luiz Fernando Reis, que eu acho que ele merece. Gente, é isso aí. Obrigado a vocês pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula.